As páginas de masculinidade bíblica estão tudo maluca. Deixa eu comentar justamente isso nesse momento aqui. Você tá no 2D de Teologia, eu sou Iago Martins, tá no meu escritório. E semana retrasada, duas semanas na internet equivalem aí a 2 anos de distância, começou-se a comentar muito sobre páginas de masculinidade bíblica na internet. Por quê? Porque algumas dessas páginas começaram a entrar aí de novo nos bafafás das redes sociais, com postagens que o pessoal considera machista, onde a escritura está sendo usada para, de alguma forma, validar comportamentos que são contra o evangelho. É isso mesmo? Então o que foi que eu fiz? Pedi para vocês me mandarem no Twitter prints das polêmicas envolvendo as páginas de masculinidade bíblica para eu fazer esse Teólogos do Twitter especial masculinidade bíblica nessa terça-feira. Então, vem com a gente que hoje é Teólogos do Twitter especial masculinidade, que provavelmente vai ser nada do Twitter, só coisas do Instagram ou do Facebook, presumo eu. Então venham comigo que hoje vai ser bonito. Mulheres satisfeitas sexualmente são as que mais traem seus cônjuges. Essa é a mensagem. Mulheres satisfeitas sexualmente são as que mais traem seus cônjuges. Primeiro, isso vai contra a lógica comum, certo? A lógica comum diz que mulheres sexualmente satisfeitas, qualquer pessoa sexualmente satisfeita, vai ter um esforço a menos para atrair alguém. Vai ter um motivo a menos para atrair alguém, porque a incontinência sexual não vai ser um motivo desse. Então, você já tem algo que vai contra a observação comum das pessoas. Isso vai contra a Bíblia, tá? Vai contra Paulo. Paulo escreve expressamente em 1 Coríntios 7 que casais devem se satisfazer sexualmente justamente para que eles não traiam, para que Satanás não venha e, se aproveitando da incontinência, os tente a adultério, ao pecado. Então, Paulo discordaria. Paulo diria que pessoas sexualmente insatisfeitas são pessoas mais propensas ao pecado sexual. 1 Coríntios 7 fala o oposto disso aqui. Mas, além dessas duas coisas, a gente tem uma terceira coisa. Qual é o aspecto percolucionário desse texto? Se você não tem proficiência nesse tipo de linguagem, quando você fala do aspecto percolucionário de um texto, provém da ideia e da teoria de que todo texto gera uma ação. Quando você diz alguma coisa, aquilo que é dito gera um resultado, gera um efeito naquele que ouve. Então, quando você vê mulheres satisfeitas sexualmente são as que mais traem seus cônjuges. Bom, trair o cônjuge é uma coisa terrível, ninguém quer passar por isso. Então, qual é o efeito que isso tem que gerar na gente? Que é o certo, o mais justo, o mais honesto, o mais nobre, o mais santo, é que as mulheres sejam menos satisfeitas sexualmente, que a sexualidade não deveria alcançar as mulheres? É a primeira coisa que você encontra na leitura dessa chamada aqui. Chamada que foi escolhida não por um jornalista polêmico, querendo criar polêmica em cima de uma entrevista, mas escolhida pelo próprio postador aqui. Então, quando a gente entra na postagem para ver como é que isso se explica, o texto não explica. Ele só linka você para... Já lá no meu Telegram eu explico mais. Aí venha pro Telegram, né? Ok, excelente, Blade. Vou entrar aqui no Telegram. Entrei no Telegram do arroba desse homem. E ele diz: vamos falar sobre satisfação sexual e traição feminina. Muitas mulheres que traem seus maridos ou namorados alegam que estão traindo porque não receberam a devida atenção. E talvez essa seja uma das maiores desculpas existentes para errar e se livrar da culpa do próprio erro enquanto joga sobre os outros a responsabilidade. A questão é que as mulheres sexualmente satisfeitas são as que mais traem. E aqui tem um link para um artigo da APA Psy. Net? Então, assim, o abstract vai dizendo assim, ó. Dois estudos longitudinais, 203 casais, sem casados, sugerem que vieses automáticos de atenção e avaliação em relação a alternativas atraentes de relacionamento podem ajudar as pessoas a manter relacionamentos evitando a infidelidade. Então, certos vieses de atenção podem ajudar contra a infidelidade. Ambos os estudos avaliaram a tendência dos participantes se desviar automaticamente, a atenção de fotos de pessoas atraentes, sexo oposto. Um estudo avaliou a tendência dos participantes desvalorizar esses indivíduos, comparando suas avaliações de atratividade com as avaliações feitas por pessoas solteiras. E, na verdade, o que tem nesse paper aqui, no seu abstract, a única coisa que tem alguma relação com o que foi posto é que, entre vários outros indicadores de infidelidade, a atratividade do parceiro foi associada a uma diminuição nas chances de infidelidade entre os homens, mas não entre as mulheres. Então, geralmente, mulher não vai deixar de trair porque o parceiro é bonito. Enquanto entre os homens, isso funciona mais. O homem, ele trai menos à medida que ele vai considerando a beleza da pessoa que tá com ele. Você não tem a prova aqui, você tem só o link de um artigo que não tem citação, não tá analisado, não tá bem referenciado, é só um abstract que não diz algo que coaduna com o que tá sendo colocado aqui. Ele diz assim, e talvez a maior surpresa seja que as mulheres mais feias são as que estatisticamente mais traem seus maridos e namorados. Isso não tá no que foi lido aqui, tá bom? Ele não leu o abstract do negócio aqui direito. Diz que as feias são as maiores traidoras. Ele diz aqui com... as feias... É isso aí. Eu sei que é uma mulher que não é muito bonita. Parabéns, sua moral está descrita aí. Homens bonzinhos têm maior probabilidade de serem traídos por suas mulheres. Homens bonzinhos. Que ele também fala como gentilzinho aqui. Que é outro paper. Tá, o texto tem percepções sobre os Big Five, que é uma questão de psicologia. Abertura, consciência, extroversão, afabilidade, neuroticismo. São formas que a psicologia tem de analisar a personalidade e como infidelidade está atrelado a esses 5 pontos de personalidade. Até onde me conte do que eu estudei na pós de psicologia aplicada em neurociência, nenhum dos Big Five pode ser descrito como
gentilzinho ou bonzinho. Então, nessa amostra geral, indicar que o pessoal ligado à consciência está negativamente associado à infidelidade e que a amabilidade está positivamente associada à fidelidade conjugal, nada disso chega à conclusão que homens bonzinhos ou homens gentis são homens que são mais prováveis serem traídos pelas suas esposas. O cara, ele não faz a menor ideia do que significa os Big Five e tá chegando a teses aqui um tanto absurdas baseadas em uma compreensão boba de psicologia. Eu não vou ler mais esse negócio aqui, porque isso aqui é só loucura, tá bom? Mas veja, o que é que a gente tem? A gente tem um padrão muito bem estabelecido nas páginas de masculinidade bíblica, infelizmente. Que padrão é esse? É o padrão de pegar informações culturais esquisitas, ler mal certos papers, criar uma tese sobre todo mundo, sobre como funciona toda a sociedade, todas as pessoas, geralmente baseadas em algum tipo de ignorância. Então, assim, não existe nada que indique que mulheres satisfeitas sexualmente são as que mais traem seus cônjuges. As bases científicas que são usadas aqui são erradas, mal lidas. O indivíduo que isso aqui escreveu absolutamente não sabe ler um paper e não entende nada de psicologia, tá se baseando em alguma porcaria que ele deve ter visto na internet e não sabe nem o que é, certo? E vai contra a palavra de Deus. A palavra de Deus diz que pessoas que não estão satisfeitas sexualmente são mais propensas ao pecado. Então se preocupem com a satisfação sexual de suas esposas, isso vai ajudá-las a permanecerem fiéis, ainda que isso não seja o fator último para decidir e definir fidelidade. Tem mais um aqui, da mesma página. A mulher cristã não pode negar sexo ao seu marido. Excelente, queria que fosse verdade. Queria, né? Seria muito, muito, muito legal. A vida seria muito boa. Uma mulher cristã não pode negar sexo ao seu marido. Existem muitos motivos justos para que uma mulher negue sexo pro seu marido, certo? Um ótimo motivo justo é ela não querer. Olha que motivo maravilhoso para negar sexo. O corpo, por mais que ela tenha uma dívida dentro do casamento, assim como e o homem tem também uma dívida de volta com relação à sexualidade, ambos devem sexualidade um ao outro, isso não significa que toda vez que o homem requerer sexualidade, a mulher tem a obrigação de assentir. Existem motivos para não assentir à sexualidade. Paulo escreve também em 1 Coríntios 7, que eles não devem se negar um ao outro, mas se negar um ao outro não significa sempre que um quer o outro tem que assentir também. Se fosse assim, algumas mulheres iam ter que transar 3 vezes por dia, porque tem homem que é absolutamente tarado, precisa, bota na cabeça que tem que fazer sexo o tempo todo, o que é que seja. Não é assim que funciona. Um homem, como alguém que é dado ao serviço em amor à sua esposa, tem que entender que muitas vezes ela não tá no momento que lhe é propício à sexualidade. Pode ser uma tristeza, a mulher ela não tá bem emocionalmente, ela tá triste, ela tá deprimida, ela tá mal, ela pode estar chateada com você. Imagina que coisa abusiva você convencer uma mulher que mesmo que ela esteja chateada com seu marido, ela tem a obrigação de ter intimidade física com ele, ao invés de, sei lá, tentar resolver esses problemas antes. É uma bobagem você colocar as coisas desse jeito. Claro, mulheres deveriam geralmente ser mais abertas à sexualidade, homens geralmente deveriam ser mais contidos na sua sexualidade, ambos deveriam encontrar paz e conforto dentro de casa pra se servir mutuamente. Mas o sexo, que é uma obrigação, se tornar só uma obrigação, você tem um problema sério aí. Porque você mata, de fato, o aspecto humano de entrega da sexualidade. Mas aqui tem um texto, vamos ver o que, é que ele diz aqui. A mulher cristã não pode, em caps lock, negar sexo ao marido. A Bíblia simplesmente não diz isso nunca, certo? A Bíblia diz que os dois devem estar sexualmente satisfeitos, num sentido maior do que se dá no relacionamento. Isso não significa que o homem deve ter sexo sempre que ele quiser. Isso não faz nenhum sentido. Às vezes o homem tem que ser ensinado também ao contentamento, à espera e à moderação. Ele diz, além disso, a mulher cristã deve ser submissa, ainda que o marido não a trate com o amor que ela espera. A gente tem um problema aqui, porque você tem uma verdade aqui, certo? A submissão cristã faz parte de uma doutrina complementarista que fala que o homem, ele é o líder amoroso e sacrificial, a mulher é a auxiliadora idônea que está em submissão a essa liderança em sacrifício e amor. Mas quando você toma isso e diz a mulher não pode negar sexo, e além disso a mulher tem que ser submissa, ainda que o marido não a trate com amor, o que é que ele tá dizendo aqui nessa sequência? O que ele tá dizendo com muita clareza é que ainda que o homem não seja amoroso, a mulher deve se submeter em sexualidade. Então, ainda que seu marido não seja amoroso, ainda que seu marido não lhe trate bem, ainda que ele não tente estimular lá o sexo, você é obrigada a assentir à vontade sexual dele. Por quê? Porque isso é submissão bíblica. E isso não é. Submissão bíblica não é obediência a toda vontade do seu marido. Submissão bíblica é assentir a uma liderança amorosa e pastoral. Isso aqui é só promover abuso, e os piores tipos de abuso. Isso aqui pode chegar a promover estupro marital. A partir do momento que a mulher deve se submeter contra a própria vontade, contra o próprio interesse, porque foi convencida de que ainda que seu marido seja um canalha, ou um sacana, ou um homem que não lhe ama, ela deve se submeter sexualmente. Não ser bem tratada não libera o cônjuge das obrigações que Deus estabeleceu. Não existe a condição sim. Então, ainda que seu marido lhe trate mal, ainda que você não seja bem tratada, ainda que você seja maltratada, ainda que seu marido não lhe trate com amor, você não pode negar o sexo pra ele. Isso aqui é um absurdo, certo? Isso aqui é um absurdo. Porque isso é trazer pras relações conjugais um tipo de peso, de obrigação, que não inclui
tudo aquilo que é obrigação do marido. O marido tem a obrigação de cortejar e amar sua esposa e tratá-la bem, para que a tratando bem possam encontrar comunhão e intimidade. E se você tem uma página aqui que fala mais a homens do que a mulheres, você não tá dizendo pra mulher, seja aberta ao seu marido, ainda que ele seja um marido ruim. Você tá dizendo aos homens, a sua mulher deve ser aberta a você, ainda que você seja um marido ruim. Isso é uma desgraça. Certo? Isso aqui é uma desgraça. Não é faça se o outro fizer. Não está escrito para ela ser submissa apenas se o marido fizer a parte dele. Cada um deve fazer a sua parte, independentemente do outro cumprir as dele. Aí é muito louco. Ele diz assim no final: um marido não pode simplesmente dizer que está cansado e não irá mais prover para sua esposa. Não pode chegar um dia em que ele diga que está cansado ou com dor de cabeça e por isso não vai poder protegê-la de um determinado perigo. Não é concebível que exista algum argumento que possa livrá-lo de dar a vida por ela de forma a deixá-la morrer. Cara, isso aqui é uma loucura, idiota demais, é muito idiota. Porque relacionar isso a você negar sexo uma vez, né? É como se o marido não pudesse não trabalhar porque tá doente, sabe? É como se não pudesse ver um dia que o marido não vai pro trabalho. Como se ele não pudesse tirar um dia de folga, um atestado médico ou o que é que seja. Ainda que o homem seja o provedor, isso no sentido macro, existem momentos em que ele não vai prover algumas coisas que a esposa quer, ele não vai conseguir dar tudo que sua família precisa muitas vezes por limitações financeiras. Existirão cargos de trabalho que não lhe estarão à disposição porque ele não consegue estar lá. Mas no sentido macro, ele vai ser um provedor, ainda que em pequenos momentos ele fale e muitas coisas que ele poderia dar para sua família. Da mesma forma, a mulher não deixa de ser submissa ao marido porque em algum momento ela não assente a uma vontade que o marido tem que inclui o uso do corpo dela. O sexo é algo que deve ser feito para o bem dos dois, para o prazer dos dois, a alegria dos dois. Uma esposa que por algum motivo não queira ter relações naquele momento, não pode ser coagida a ter. Precisa ser, talvez, estimulada a ter. E isso faz parte de diálogo, de conversa, de amor. A mulher cristã pode negar sexo ao seu marido, ela não pode deixar seu marido insatisfeito sexualmente. Então é importante que haja diálogo, conversa, amor, entrega, sacrifício, que os lados sempre se entendam e sempre sejam dispostos a se servir. Mas o jeito que é colocado aqui, você só alimenta o que há de pior dentro do coração humano. Tem um stories aqui. Um relacionamento que teve traição por parte da mulher tem conserto? Aí diz, quando o homem trai, ele está em busca de ter uma relação sexual sem compromisso com uma pessoa diferente. A novidade o atrai. Na verdade, não. Eu sou pastor de igreja e já aconselhei casos onde homens se apaixonam e traem porque saíram apaixonados de fato. Não é só esse estereótipo de que a mulher trai porque se apaixona, o homem trai porque só quer sexo livre. Isso é uma bobagem. Já aconselhei mulheres que só queriam sexo fácil, já aconselhei homens que se apaixonaram por outra pessoa. Ele diz, a novidade o atrai. Apesar de ser uma atitude de mau caráter e errada, ele pode manter em seu coração o amor pela mulher com quem tem compromisso, apesar de ter um amante. Isso é loucura, certo? 1 Coríntios 13 fala de um tipo de amor muito diferente desse. Como é que você pode, eu amo a minha esposa, eu posso manter o amor por ela ao mesmo tempo construir um amante? Não ama, certo? Quem tem um amante não ama a mulher que tem. Isso aqui é loucura. É justificar traição. Vai dizer, não, ter um amante é uma coisa mau caráter. É um erro, mas eu ainda amo e amo genuinamente a minha mulher. Isso aqui é diminuir a realidade de que quem trai não ama, odeia a sua esposa. Quem trai odeia a sua esposa e precisa voltar a amá-la, porque o amor não faz isso, o amor não trai. Aos seus olhos, a amante pode até ser inferior à mulher com quem tem compromisso, e por isso se arrepender e nunca mais errar. É uma bobagem, certo? Isso é uma coisa muito, isso é muito pior, certo? Eu tô olhando aqui pra uma mulher inferior. Sabe que linguagem é essa? Uma minha amante é inferior à mulher com quem eu tenho compromisso. Não tem compromisso, brother. Se você tem um amante, você não tem compromisso. Você não tem compromisso. Você tá justificando o que com isso aqui? Que tipo de postura você acaba incentivando nos homens que olham pra esse tipo de coisa? A mulher não, diz aqui. Quando a mulher trai, isso representa uma separação emocional enorme entre ela e o homem. Ela trai para humilhá-lo, para demonstrar à sociedade que o amante é melhor em todos os sentidos do que a pessoa com quem mantinha um compromisso. Veja, então, agora o ato de trair da mulher é um ato para a sociedade, já nem mais sobre ela, é sobre a sociedade. O homem pode trair, porém continuar amando. A mulher trai pra humilhar, pra destruir. Isso faz o quê? Com que o adultério masculino seja menor do que o adultério feminino. O desejo dela é destruir o homem com quem se relacionava. É um afastamento emocional tão grande que dificilmente pode ser recuperado. Além de que os estudos demonstram... Já viu que esse cabra não sabe o que é estudo, certo? Nunca viu um estudo decente, nunca leu um estudo na vida dele, provavelmente. Que dificilmente pode ser recuperado. Além de que os estudos demonstram que a mulher frequentemente desenvolve sentimentos amorosos pelo amante, por isso as chances dela se arrepender são mínimas. Ou seja, o homem ele pode se arrepender, mulher não. Mulher que trai não se arrepende, e homem que trai se arrepende. Mulher que trai odeia o marido, o homem que trai pode continuar amando a esposa. Por isso não aconselho os rapazes a permanecer numa relação em que foram traídos. Aí, mas as mulheres como é que é? Aí as mulheres podem ser aconselhadas a permanecer no relacionamento em que foram traídas. Isso aqui é uma indecência isso aqui, cara. Isso aqui é uma loucura. Você trata então homens e mulheres como se fossem completamente diferentes em sua antropologia, o seu relacionamento com Deus, seu relacionamento com o pecado. Quando homens traem, eles ainda amam as mulheres, eles ainda amam as suas esposinhas quando traem. Ah, que coisa fofa. A mulher não. A mulher quando trai, odeia o marido e o marido não pode continuar esse relacionamento. Então, se sua mulher lhe traiu, termine, ela é uma canalha. Se seu marido lhe traiu, ah, vê lá, ele pode ainda lhe amar de alguma forma. Inferno, meu irmão.
queimar no fogo do inferno, que é o próprio Satanás. O que você deve verificar numa moça antes de se relacionar? Vamos ler. Vamos ver. Ela deve ser tímida. Que bobagem. Timidez não é tratado como um fruto do espírito, como uma coisa boa, como uma coisa útil na escritura. Qualquer pessoa que tem uma personalidade mais expansiva também pode ser uma ótima mulher para se casar. Depende do tipo de personalidade que mais lhe agrada. Não tem nenhum problema mulheres serem expansivas se elas acharem isso bom para a vida delas. Se essa é a personalidade delas, se é frescura. Dizer que agora a mulher tem que ser tímida para ser uma boa esposa? Quero ver a escritura escrever isso. Nunca vi em Provérbios 31 a mulher era tímida, né? Você pode ser expansiva, você pode ser extrovertida, não tem problema nenhum. Pai amoroso e forte. A mulher não deve ser julgada pelo pai que teve. Muitas mulheres boas que amam o Senhor, que servem a Deus, são mulheres que vêm de famílias destruídas e quebradas. Mulheres ótimas podem sair de famílias ruins. Então para com isso. 3. Gosta de cozinhar. É certamente uma coisa boa. Saber cozinhar é uma coisa muito boa. Ela pode não gostar muito, mas se ela estiver disposta a servir a sua família, se ela vai ficar em casa depois do casamento, ok. Cor do cabelo natural. Pura frescura, certo? Deixa sua mulher pintar o cabelo em paz. Pintar o cabelo não tem nenhum problema na definição de caráter ou de quem as pessoas são. Pintar o cabelo é só um costume cultural, existe em várias culturas. Mulheres se embelezam pintando seus cabelos, tá tudo bem. Pés bonitos e limpos. É, ok. Se você pé limpo, tá tudo bem. Você não quer casar com a pessoa de pé sujo, né? Isso aí é mínimo de higiene. Mas limpar o pé está à disposição dela. O pé ser bonito é só uma questão genética. Pra mim dizer, o pé tem que ser bonito. É equivalente a dizer, tem que ter bunda grande, tem que ter o peito tal, tem que ter perna assim. Aí, agora, a aparência do pé é o que importa? Pra mim é esforço demais pra gostar de mulher, certo? Um cara que faz uma lista dessa tá se esforçando demais pra gostar de mulher. Aí você interprete aí como você quiser. 6. Não se dá com vários homens, não é cercada por vários homens. É ruim com a mulher viva, tendo amizade com um monte de macho em volta dela. Não pega muito bem, não acho realmente uma prática lá das melhores. Não fala palavrão, ok? Crente não devia falar palavrão mesmo. Não bebe álcool para se divertir. Ela tem que beber álcool para ficar triste? Ela tem que beber para ficar triste? Ela não bebe para se divertir. Eu sei lá o que é que ele quer dizer com isso. Se veste de forma modesta, tudo bem. Quer filhos, tudo bem. Não está na competição com o namorado, tudo bem. Usa vestidos. Ok, se a mulher quer usar vestido, pode usar. Agora, quer dizer que uma mulher de calça não é uma boa esposa? Uma mulher de calça não é uma esposa boa. Uma mulher de calça vai ser uma má mãe. Uma mulher de calça não vai servir ao Senhor. Uma mulher de calça não... Isso aqui é... Puro legalismo, frescura e insegurança, certo? É submissa, ok, mas a quem? Se for a você, tá errado, porque ela tem que ser submissa aos pais dela, só vai ser submissa a você depois de casado. Deixa você tomar as decisões. Isso aqui também é bobagem, se quer uma mulher que se apaga, que não participa com você das decisões, porque até onde me consta, liderança não é isso. Eu sou líder de vários ministérios, de igreja, e eu nunca tomo decisões sozinho, eu tomo decisões com as pessoas. Eu quero uma mulher que participe comigo das tomadas de decisão, que me entenda como líder, mas que não se omita, mas que não se apague diante de mim. Você pode estar simplesmente escolhendo uma mulher morta, que não vai ter iniciativa nenhuma na vida quando você precisar. 15. Sempre se preocupe em ouvir tudo o que você tem a dizer. Ótimo. Se a recíproca for verdadeira, tudo bem. Você está disposto a ouvir tudo que ela tem a dizer também? Aí é ótimo. Não é ciumenta, ciúme é uma coisa ruim. Tem poucos ex-namorados. Ok. É bom você não ter um grande histórico sexual na sua vida. É uma coisa ruim. Eu acho ruim você ter uma longa lista de histórico sexual, seja o homem, seja a mulher. Não quer fazer coisas de homem, não quer frequentar os ambientes masculinos. O que é isso? Ela não quer jogar bola? Ela não quer ir com você no clube de tiro? Qual é o coisa de homem que não sabe? Qual é a coisa de homem? Não faz drama, que eu tô vendo um homem fazendo drama, que é um homem claramente fazendo drama. Fala calmamente, né? Se a pessoa fala rápido, não pode, né? Sorri sempre. É isso aí, você quer casar com um palhaço. É uma apresentadora de auditório, você não tá preocupado com o ser humano, sorri sempre, né? Que tipo de relacionamento é esse? A pessoa não tem tristezas, não tem dificuldades? Aí se você for encontrar uma mulher de espírito um pouco mais sóbrio ou mais sério, acabou. Não pode ter uma mulher séria. Tem que ser sorridente. Eu acho legal uma mulher sorridente, mas mulheres sérias também podem ser ótimas mulheres, por que não? Reconhece os erros, ótimo. Ela dá o primeiro passo para ficarem bem quando existe briga, e é bem isso. Quer dizer que você não pode dar. Quer dizer que o homem não é quem dá o primeiro passo, é a mulher que tem que dar o primeiro passo. Que tipo de apagamento da responsabilidade masculina é essa? Não houve música degenerada, ok? Deve ser feminina, ótimo. Se tem uma vagina, é feminina, meu filho. Só precisa disso para ser mulher, certo? Você tem que nascer com o órgão sexual certo. Tem que... Tem os cromossomos certo. É feminina. Aí por que ela não é feminina? Se ela usa calça e deixou de ser feminina? Se não tem um estilo romântico, deixou de ser feminina? Se não tem um cabelo longo, o que é que torna ela feminina? Então me consta o que faz alguém ser feminina ter nascido sexo feminino. Pra mim é o bastante pra ser feminina. Isso aqui é muito sério. Quando você diz algo, ela não vai pedir pra outra pessoa avaliar se o que você disse é certo. Ou seja, você pode ser um abusador, uma pessoa que tá tolhendo a vida dela. Você pode estar ensinando coisas que vão contra o bem-estar dela. E ela não tem o direito de pedir conselhos. Ela não tem o direito de falar com os pais, de falar com os amigos, de falar com os pastores. Ela precisa ouvi-lo e segui-lo certo. Isso aqui é justificativa, certo? Justifica homens abusadores, tá? Ah, mas não foi a intenção. Dane-se a intenção do autor aqui, certo? O que existe é o efeito do texto. Não importa o que ele quis dizer, importa o que ele disse. E o que ele disse, certo? Justifica as piores atrocidades que podem ser cometidos dentro de relacionamentos de namoro ou de relacionamentos conjugais. Como um homem deve apertar a mão de uma moça? Não se cumprimenta uma mulher com um aperto de mão? Isso é sem sentido, artificial e condescendente. É como cumprimentar uma criança com um aperto de mão. Isso é, gente, é isso. Quer dizer que é uma mulher que parada uma criança aqui. Cumprimentamos mulheres com leve aceno de cabeça sem toques. Isso demonstra respeito. O aperto de mão se desenvolveu entre homens e para homens. É uma saudação e demonstramos que a mão da espada está vazia e afirmamos nosso caráter com uma mão
firme. Isso aqui é, gente, isso aqui é quinta série, gente. Isso é quinta série, certo? Quando eu era do ensino fundamental, no ensino fundamental, eu acreditava que eu era um guerreiro, sei lá, brincava de RPG e ficava me imaginando num mundo medieval. Um aperto de mão, gente, é um cumprimento. E você pode cumprimentar mulheres com um aperto de mão, desde que você não aperte com força, tá? Você segura a mão com delicadeza, você demonstra respeito exatamente do mesmo jeito. Comparar aqui mulheres e crianças é que é um problema muito sério no modo como as páginas de masculinidade estão interpretando quem são pessoas do sexo feminino, como se fossem crianças ainda em desenvolvimento. O homem já é um adulto, a mulher está em desenvolvimento ainda de alguma forma, então não pode receber o aperto de mão que um homem receberia, porque o modo de cumprimentar mulheres deve ser diferente, não é? Paz, parabéns, viu? Parabéns, olha, olha, de arrancar o sabiá do toco. Caraca, por que as mulheres não entendem que homens precisam de tempo sozinho? Porque o feminismo veio com a falsa concepção de que homens e mulheres são iguais. Então a mulher tenta entender o homem ao analisar suas próprias necessidades. As mulheres fazem de tudo para escapar da solidão. Conheço várias mulheres que adoram estar sozinhas, certo? Porque conversando e tendo contato com o outro é a forma feminina natural de se livrar do estresse e rejuvenescer o cérebro após um dia cansativo. Conheço muitas mulheres que não são assim, não poucas, certo? Não poucas. Na verdade, acho que metade das mulheres que eu conheço são diferentes, porque o número de mulheres extrovertidas e introvertidas é basicamente equivalente ao número de homens introvertidos e extrovertidos. De novo, esse é o grande mal de páginas de masculinidade. Eles escolhem certos padrões de comportamento e os tratam como se representasse quem as pessoas devem ser em absoluto. E não é assim que as coisas são. Como lidar com namorada que possui amizades não cristãs e que a levam pro mal e ela não enxerga isso? No final diz assim: tem horas que você deve dar o comando e ela tem que obedecer. Pois isso já demonstra o quanto ela confia em você, o quanto que você diz tem peso e há valor que você tem na vida dela. Se ela prefere os amigos, creio que já deixou bem claro que você deve fazer a partir daí. Veja, você não deve nunca dar comandos pra sua namorada, tá bom? Sua namorada não é sua filha. Você não é pai da sua namorada. Sua namorada, você trata na base do convencimento, na base da conversa, não na base do comando. Qualquer homem que tente cuidar de uma namorada. Se chega um cabra querendo dar voz de comando pra minha filha, eu sendo pai dela, eu enxoto ele da vida da minha filha, certo? Enxoto. Quem dá comando pra uma moça que não é casada é o pai, certo? Nem marido dá comando, porque marido não trata a esposa como o pai trata filho. As palavras que são usadas na Bíblia são diferentes pra falar desse tipo de relação. Então você não tem que dar voz de comando pra ninguém, ainda mais namorada. Se o seu namorado, moça, está lhe dando voz de comando, vaza. Vaza da porcaria desse relacionamento. Esse cara vai bater em você quando você casar, tá bom? Você sai dessa porcaria aí, isso é coisa do diabo. Eu vou parar por aqui, antes que eu fique com raiva. Tuller já deve ter cortado um monte de raiva minha aí. Um monte de, sei lá, vezes que eu mandei o cara cagar. Tudo deve ter cortado um bocado pra não aparecer meus olhos nesse vídeo. Mas o resumo de hoje é: as páginas de masculinidade bíblica são uma porcaria em sua maioria. Cuidado com as porcarias que vendem como masculinidade bíblica. Procure sempre na Bíblia e encontre o manso e amoroso Jesus como padrão de masculinidade. E não essas porcarias violentas que aparecem aqui na internet. Tudo bem? Vamos voltar pra falar mais sobre isso, porque eu quero comentar sobre potencial demoníaco da mulher. Mas esse é tema pra outro vídeo aqui no 2D de Teologia. Terça e quinta-feira tem vídeo sempre. Parem de seguir essas porcarias. Vão procurar páginas sobre masculinidade que representem Jesus e não sejam fruto de machismo travestido de conservadorismo e de evangelho. Cheiro no seu cangote e até a próxima.